sou o Cacá Barros e hoje eu tô aqui no canal pra ensinar vocês mais um solo aí de guitarra, né? Que é bem fácil, mas é muito legal. Esse solo ele fez parte da minha adolescência, da banda Rosa de Saron, né? Da música do Alto da Pedra. E eu vou ensinar a versão original, né? De estúdio, não é aquela versão que eu postei aqui no canal há pouco tempo, que eu coloquei umas firula a mais ali. Não, eu vou pegar a versão de estúdio mesmo, que é mais tranquila aí pra quem tá começando e tal, né? Tem uma parte desafiadora que eu acho muito importante ter essas partes desafiadoras que vão fazer você ficar enroscado um pouquinho, mas isso faz parte do processo, beleza? Então eu convido você, meu jovem guitarrista que tá começando aí os estudos ou tá aí caminhando, né, a aceitar esse desafio, tá bom? Vamos pra cima. Antes da gente entrar aqui na aula do solo, eu vou pedir pra você que, por favor, se inscreva no canal, deixe seu like, fique à vontade aí nos comentários. O primeiro link aqui do vídeo vai levar você pra conhecer os meus cursos, tá? Então clica nele aí e bora estudar, tá bom? Se tiver qualquer dúvida, é só mandar um salve, beleza? Então agora eu vou aproximar a câmera aqui, né, pra ensinar vocês aí o solo da Rosa de Saron, né? Do Alto da Pedra. E espero que você goste, tá bom? Então, chega mais. Bora lá então, vamos pegar o solo aqui. Nesse solo ele tá inteiro em Mi maior, bem tranquilo. Não vai ter nenhuma nota que vai sair fora da escala. Apesar de a base ter um trecho que faz um Ré, mas não vai influenciar nada no solo, tá? Então o solo tá inteiro em Mi maior. A gente vai começar fazendo um bend aqui na corda 2, casa 19 de um tom. Então, ó. Aí tem outro bend no mesmo lugar. E aí esse bend você vai descer e vai ligar na casa 17 e vai tocar a casa 19 de novo. Então, ó. Aí agora a gente vai tocar corda 2, casa 12, fazer um bend de um tom e voltar, ó. Beleza? Aí agora, corda 3, casas 11 e 13. Corda 2, 12, 14. Aí 14 pode tocar duas vezes, tá? Então, ó. Aí agora, na própria corda 2, você pode dar um slide e ir lá pra casa 19. Aí a gente vai fazer 19, 17, 16. Aí agora, 17 ligado pra 16. Aí vamos tocar a 14 e a 12 na própria corda 2. Beleza? Vamos do começo então, ó. Show? Agora a gente vai fazer aqui, ó. Corda 1, casa 19. Corda 2, 17, 16, 17. Ó. Aí agora, corda 2, 16, 17 e corda 1, 19. Agora, corda 2, 17, 16, 17. Aí agora, corda 2, 16, 17, 16. E aí, isso pode até ser ligado aqui, ó. Então, ó, do comecinho aqui de novo. Agora, corda 1, 19. Corda 2, 17, 16, 17. 16. Aí na corda 2, 12 e 14. Beleza? É isso. Então vamos fazer de novo, ó. Show? Agora, vamos fazer um bend aqui na corda 2, casa 14, de um tom. Enquanto isso, a gente segura a corda 1 tocada também, casa 11. Então, ó. São 5 vezes. Na quinta, você vai tirar o dedo 1 daqui de baixo e vai fazer assim, ó. Ó, é o bend. Desceu, ligou na 12 e paletó 14 de novo. Beleza? Aí agora, corda 1, corda 2, né? 19, bend de um tom. Aí 17, 16. Aí agora, 17 ligado para 16.
corda 3, casa 18. Corda 2, 16. Corda 2, 17, ligado para 16. Corda 3, 18, 16. Corda 4, 18. Show? Agora. Ou seja, corda 2, 16, 17, 19, 17, 16. E 17 de novo. E aí, para acabar, corda 3, 11. Corda 2, 9. 10, 12. Bend de um tom. Desce o bend, liga na 10 e palheta a 12 de novo. E aí acabou o solo. É isso. Fechou? Eu tô fazendo o solo inteiro com a chave seletora na posição do braço, tá? Pra ficar mais parecido com o timbre lá da gravação, né? Do estúdio. Mas é questão de gosto mesmo. E é isso aí, tá bom? Presta atenção aí nos bends pra deixar todos eles bem afinados. E manda bala, tá bom? É nóis, tamo junto. Show! Então é isso aí, essa foi a nossa aula de hoje. Fique à vontade aí nos comentários para falar outras músicas, outros solos que você quer aprender, tá? Porque o feedback de vocês é muito importante. Esse canal aqui, o conteúdo é para vocês, então eu quero saber o que vocês querem ver aqui no canal, tá bom? Grande abraço, é nóis, tamo junto e até os próximos vídeos. Valeu!